aqui é Nick Novais, diretamente do John Boom. Hoje na festa Bird Riders, que vai homenagear as principais personalidades da cena dos esportes radicais. Acompanhe com a gente essa festa irada. Estamos aqui com o Mauro Borges, lenda viva do surf catarinense. Com certeza você já ouviu falar e mais. Ele organiza uma festa agora, que se você não escutou falar, ainda vai se tornar histórica. Mauro, que ideia é essa de trazer uma festa que, além de maravilhosa, com várias atrações, ainda vai homenagear e lançar marcas? Verdade. Essa é a primeira de três festas que estão programadas para esse ano. Que eu estou comemorando 20 anos do Boletim das Ondas da Pan, Rádio Jovem Pan. Então essa é a primeira, estão programadas outras duas, uma para julho e outra para setembro. Essa primeira é a Board Riders, uma festa inédita no Brasil, um grande encontro de personagens e personalidades dos esportes de ação. Então, está aqui na festa de hoje a galera do surf, do skate, do bodyboard, né, do stand-up, do kite, do indie, do sandboard. São personagens, campeões, grandes nomes criados aqui na nossa região, entre Lagoa da Conceição, Joaquina, passando por Praia Mole e Barra da Lagoa. Está aqui Jaqueline Silva, campeã do mundo, de Giacomo Dias, 6 vezes campeão do mundo no sandboard. Né? Então, tem grandes nomes, pessoas com muita história aqui na festa de hoje. Ô Mauro, o interessante é trazer essa festa, claro, trazendo aí interação com toda essa galera, com todo mundo que assiste e acompanha tudo isso, mas principalmente você dando valor para uma área que ainda pode se explorar muito no Brasil e você homenageando esses atletas aqui. Né? Sem dúvida, eu sou ligado aos esportes, tenho uma boa relação nesse meio, então essas coisas se tornam mais fáceis de poderem ser realizadas. E quando eu idealizei a festa e trazer essas pessoas, foi muito legal a receptividade, porque no nosso meio não está tendo nada nesse perfil. Então está sendo bacana por isso. E o mais bacana ainda é a gente linkar o seguinte: Mauro trouxe ainda Gladson, ou seja, é uma marca que lá atrás ajudava, estava ligado aos atletas e hoje começa a ser lançada aí para o cenário novamente. Ou seja, mais um super parceiro, além de super parceiro para você, super parceiro para os atletas, para vestir realmente a camisa, né? Pois é, a Gladson tem uma história muito bonita. No final dos anos 70, início dos anos 80, foi a primeira marca nacional a investir nos esportes. Fez muitos eventos pelo Brasil, no automobilismo, no skate, no surf. Para citar alguns nomes, patrocinou Ayrton Senna, quando não era nem conhecido no kart. Nelson Piquet foi Gladson, o Formiga do skate, campeoníssimo. Enfim, vários nomes, fez campeonato de surf em Navegantes no final da década de 70. Então a Gladson tem muita história, a marca estava parada e agora está voltando com essa mesma pegada, com o objetivo de agregar, humanizar os esportes. Está bem bacana. Ou seja, o pessoal vai começar a conferir aí a Gladson num novo estilo, numa nova cara, nova década. Sem dúvida alguma, é uma marca que tem tudo para voltar muito bem, porque deixou um passado com uma rica história. Então quem não está presente hoje, com certeza terá os dois próximos eventos que já estão marcados. Tem aí já um pouquinho mais de informação para o pessoal já ficar ligado e comparecer nos próximos? Pois é, a festa de julho vai ser bem bacana. Eu já organizo muitos eventos desde os anos 80. Então todas as pessoas que venceram os eventos, que participaram da maioria dos eventos, desde a década de 80, passando por 90 e agora nos dias atuais, vão ser homenageadas também. Então eu vou fazer um resgate bem bacana do surf pelo litoral catarinense. Vem gente de Garopaba, Imbituba, Laguna, Balneário Camboriú, São Chico, vai ser bacana, festa de julho. E depois para setembro, uma atração que ainda é surpresa,
né? E também dentro dessa pegada dos esportes de ação. Então vem para a próxima, se não está aqui, acompanha a gente, acompanha o Mauro, que ele sabe do que está falando e vai trazer muita coisa boa ainda para a gente. Mais uma vez, a gente parabeniza você em Paradise junto, mas com certeza parabenizando por essa festa maravilhosa. E Paradise é parceiro, né? Já está com a gente já uma boa, uns bons anos aí, nosso parceiro. Só tem que agradecer a galera, está sempre na cobertura, sempre divulgando. É isso aí, parceiro para sempre. É isso aí, vamos acompanhar mais um pouquinho. E a Board Riders trazendo aí atletas do cenário nacional e, claro, mundial, mas que são daqui de pertinho da gente. E aí do meu lado, Jaqueline Silva, aquela representante feminina, pioneira no surf feminino e que foi uma das homenageadas da noite. Jaque, que prazer te receber aqui com a gente e também ser homenageada dessa noite. Pô, também estou muito feliz, né, pelo seu reconhecimento, né, e parabenizar o Mauro, né, por ele sempre resgata, né, sempre resgatando a história do surf catarinense brasileiro. O Mauro já participa do, tá, né, no cenário do surf há muitos anos, né, e sempre presta sua homenagem àquelas pessoas que realmente merecem, né. Então eu fico muito feliz de sempre fazer parte das homenagens dele, né, representando a categoria surf feminino. E mais do que merecido, né, Jaque? Pô, essa mulher é guerreira, gente. Muito aplaudida aqui em qualquer lugar onde vai. Porque, olha, eu tava até aqui brincando. Pra falar os títulos dela não é fácil, não. Pincela aí pra galera, Jaque. Bom, eu comecei a carreira de amadora, né? Eu fui tetracampeã catarinense. E logo na sequência comecei a correr o circuito brasileiro amador, fui campeã também. Depois veio o circuito mundial, fui bicampeã do WQS, depois veio o WCT, fui vice-campeã. E aí fui campeã sul-americana e o último título foi campeã brasileira. Pouca coisa, né? Assim, o currículo básico. Jaque, que prazer. Mais uma vez, muito obrigada por representar aí não só o surf, mas as mulheres. E estar aqui, principalmente, do lado do Mauro, representando essa festa que é pioneira também, mas que tem muita história para acontecer. E eu tenho certeza que ele te espera e todo mundo te espera nas próximas edições. Ah, com certeza, né? Acho que tem que se marcar presente também, independente de dar uma homenagem ou não, né? Acho que fala do esporte em si, né? Do surf catarinense. E eu costumo sempre chegar às festas do Mauro também, que de repente é uma pessoa que realmente se dedica a isso, né? Homenageia as pessoas. E é sempre muito bom estar nesse meio, né? E já que assim, para finalizar, momento atual do surf, quer dizer, o surf brasileiro cada vez mais em alta, mas é bom sempre deixar um recadinho aí, um apelo, né, para o esporte. Vamos deixar isso aí para finalizar a nossa matéria? Ah, cara, eu acho que o surf ele vive a melhor fase hoje, né? A gente tem dois campeões mundiais, mas infelizmente as coisas do surf feminino não aconteceram muito, né? Mas eu acho que esse ano é um ano de mudança, né? Agora com as Olimpíadas também. Já ouvi falar que esse ano vai ter, sei lá, 6 ou 8 etapas femininas. Pô, já é um grande avanço, né? A gente vinha sem nada. E eu te confesso que eu tava de olho na minha aposentadoria, mas eu me animei com essas etapas agora e eu acho que vou dar um gás aí treinar para poder fazer esse ano ainda. Tá super nativa, ganhou o brasileiro agora, 2015, pô, super recente. A gente te espera no pódio. Com certeza. É isso aí, vamos ficar com mais um pouquinho dos homenageados dessa festa irada. Dungeon!